Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis. Descontos de até 50% em consultas. Valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Olá, bom dia para você que está nos acompanhando. Estamos começando com mais um Bom Dia Região, diretamente dos estúdios aqui da TV Bom Dia. Uma ótima quinta-feira para você que nos acompanha. Desde já a gente te convida para participar com a gente nesta manhã, deixar o seu curtir, comentar aí na nossa live, que com certeza com a sua participação a programação fica ainda melhor, né? Bom dia, Vicente. Bom dia, Ragnara. Bom dia a todos que nos acompanham nesta manhã nublada de quinta-feira, dia 7 de março de 2022. Hoje, dia do jornalista, Ragnara. Olha, parabéns para você, parabéns para todos nós que estamos trabalhando aí para levar muita informação até você. Então, hoje, a previsão do tempo é de chuva. A chuva volta a atingir a região do Alto Uruguai, com possibilidade da ocorrência de temporais ao longo do dia. Então, fique atento, se prepare, leve o guarda-chuva caso for sair de casa, porque a chuva pode vir com precipitação que pode chegar até cerca de 30 milímetros. E uma frase motivacional para você iniciar o seu dia, que o dia é bonito, na verdade, é a gente que faz, né, Raquel? É a seguinte: a maior recompensa pelo trabalho não é o que a pessoa ganha, é o que ela se torna por meio dele. Então, por meio dessa frase, a gente inicia o Bom Dia Região desta quinta-feira. Parabéns a você também, Vicente, pelo dia do jornalista. A você que está nos acompanhando, olha só quanta gente já participando nesse início de manhã. A Lucimar Pertussati participando com a gente. Bom dia, lindona. Uma boa quinta para você. Também o Marco Souza Tatiano. Abraços da De Souza Mármores. Que legal. Um abração para toda essa galera bem bacana que sempre nos assiste. Também o Milton Luiz Silva desejando um bom dia a todos. Valeu, Milton. Para você também, um abração para Maria Adelaide Ferrens participando com a gente, também a tio Gene Terres mandando seu bom dia por aqui, obrigada linda pela sua participação, e o Luiz Lino Maria também desejando uma boa quinta-feira a todos. Obrigada a todos vocês que estão participando. Você que ainda não deixou o seu recado, comenta aí, deixa um curtir na nossa live, fale de que cidade você nos acompanha nesta manhã. E olha só, nós começamos com informações então de Ipiranga do Sul, que divulgou a programação de aniversário. Para comemorar o aniversário de 34 anos de emancipação político-administrativa de Ipiranga do Sul, a administração municipal preparou uma programação especial, que iniciou na última quarta-feira e se estende até o dia 20 de abril, data que marca o aniversário do município. De acordo com a prefeitura, o momento é importante para celebrar, comemorar e reconhecer os feitos do município e de sua população, que é forte e se destaca no cenário regional em razão de suas potencialidades e pelos indicadores de qualidade de vida. Uma programação especial foi preparada pela atual gestão, com o objetivo de acolher a todos os munícipes e também os visitantes. As atrações tiveram início ontem com a abertura da colheita da soja, realizada na Granja Ipiranga, localizada na comunidade Salgado Filho. No primeiro dia de festividades, também foi promovida uma missa de ação de graças na Igreja Nossa Senhora das Dores. E olha só, entre os dias 11 e 13, as crianças ipiranguenses poderão realizar o passeio de Dindinho de Páscoa. E de 11 a 14, será oferecido um curso de patchwork às mulheres, ministrados pelo Senar, no Centro de Referência em Assistência Social, no CRAS. A programação da Páscoa está prevista para o dia 14, a festa da Páscoa, então, né? Direcionada aos estudantes do município, no Centro Esportivo Municipal, entre outras programações muito legais, né? Parabéns ao município de Ipiranga do Sul pelos seus 34 anos de emancipação político-administrativa. A Lucimar Pertussati está falando pra gente que ela é do Cerro do Meio-Dia,
Que legal, hein, Lucimar? Um beijo pra você, obrigada por nos acompanhar sempre. Também a Ivane Gonçalves participando com a gente. Bom dia, tudo bem, querida? Uma boa quinta-feira pra você, tá bom? Obrigada pela sua participação. E seguimos aqui o nosso Bom Dia Região com informações agora do município de Quatro Irmãos, que está realizando obras para melhorar a infraestrutura das estradas do município. A Secretaria de Obras de Quatro Irmãos desenvolveu, na última semana, trabalhos em trecho inicial da estrada que liga o município à BR-153, também conhecida como Transbrasiliano. O trecho, localizado na comunidade Tartas, passou por alargamento em toda a sua extensão. Também no povoado Tartas, foram concluídas as atividades da primeira etapa de duplicação da ponte sobre o rio Erechim. As obras na ponte estão sendo realizadas para que seja possível comportar a demanda de trânsito de máquinas agrícolas e caminhões de grande porte no local. De acordo com o secretário de obras, o Silvano Dojenski, as operações permanentes nas estradas buscam a manutenção do padrão de qualidade do sistema viário de responsabilidade do município. Então aí, Quatro Irmãos investindo bastante nas obras de infraestrutura para melhorar os acessos ao município, para melhorar a locomoção das pessoas de Quatro Irmãos e região e também os visitantes que vêm até aqui ao Alto Uruguai, né, Ragnar? É isso mesmo. E agora eu quero te fazer uma pergunta. Você já sabe como vai presentear nesta Páscoa? Vai ser com chocolate ou vai ser com alguns outros itens? Você já comprou os chocolates, Vicente, ou ainda não? Ainda não. Como muitas pessoas acabam deixando sempre para a última hora. É verdade. E daí é sempre aquela correria. E tem muitas opções, né? Não pense que é só ovo de Páscoa que vale, não. Você pode presentear com bombons, barras de chocolate que também ficam mais em conta no bolso do consumidor neste ano, né? E o Bom Dia preparou uma matéria bem legal para que você se inspire um pouquinho e saiba como presentear nesta Páscoa. Acompanhe! Uma das épocas mais aguardadas no ano pela criançada e adultos está chegando, a Páscoa. Além de ser uma importante celebração cristã para grande parte da população, simbolicamente, é um momento mágico e divertido, em que os pequenos se deliciam com muito chocolate. O Master Supermercado sempre, né, inovando e buscando novidades para seus clientes, esse ano não é diferente, né? A gente tem uma expectativa excelente para a Páscoa esse ano. O ano passado foi uma Páscoa diferente, né, em função da pandemia. Então, esse ano a tendência é que as pessoas se reúnam mais em família, comemorem, né, essa data de uma forma mais festiva. São infinitas as opções de tamanhos, estilos, sabores e até mesmo de restrições alimentares, seja qual for a idade do presenteado. A gente tem as principais marcas tradicionais de chocolate, de ovo de Páscoa, né? Mas a gente está apostando também muito forte na questão não tão tradicional como o ovo de Páscoa, né? Então, a gente tem barras de chocolate, uma variedade muito grande, né? Bombons, caixas de bombom, várias opções. Trabalhamos também com uma linha de chocolates de Gramado, que é da Floribal, né? Além disso, temos opções de cestas de presente também, que você pode personalizar aqui no Master ou trabalhar com as nossas cestas prontas, né? São diversas opções bem bacanas. E para quem quiser presentear com outros itens além do chocolate, também há muitas opções. Também temos as opções de presente do bazar, né? Quem tiver a fim de fazer um presente um pouco diferente, talvez uma cafeteira que combina com chocolate, né? Algumas coisas assim, a gente também tem a nossa linha de bazar. No bazar, a gente trabalha com parcelamento até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. E a novidade, né, desse ano, então, é o parcelamento da linha de chocolates. Toda a linha de chocolates, e aí também entram as colombas pascais industrializadas, né? A gente está parcelando em até 3 vezes nos cartões. E além das diversas opções de presentes e chocolates nesta Páscoa, o Master Supermercados também está oferecendo um espaço chamado a Toca do Coelho, que é um lugar lúdico, recreativo, para que as crianças e as famílias interajam e vivam o espírito da Páscoa. Nos dias 8, 11, 12, 13 e 14, haverá presença do coelho das 17 às 20 horas. Já no sábado, dia 9, presença do coelho e do Masterix, das 10 às 13h30 e das 15h30 às 20 horas. Também haverá recriação,
caça ao ninho e atividades, das 15h30 às 16h, das 16h30 às 17h, das 17h30 às 18h e das 18h30 às 19h. No sábado, dia 16, haverá presença do coelho das 10h às 13h30 e das 15h30 às 20h. Também haverá recreação e atividades das 15h30 às 20h. Tá aí, né? A programação de Páscoa também, diversos municípios já estão com programação. O município aqui de Erechim também já divulgou ontem a programação, então atrações não vão faltar para que você leve os seus pequenos, para você que curta com a sua família, porque a gente sabe, né, Vicente, que os dois últimos anos foram um pouquinho conturbados nessa questão da Páscoa, as pessoas não puderam comemorar, não puderam se reunir, não puderam ver o coelho, né, que é um símbolo tão legal da Páscoa também. Então, este ano, várias programações disponíveis para você aproveitar. E agora a gente fala de Jacutinga. Reciclar faz bem, estimula a prevenção ambiental no município. Com o objetivo de incentivar as boas práticas, a prevenção ambiental e a responsabilidade ecológica, a administração de Jacutinga implementou o projeto Reciclar Faz Bem, para ser trabalhado nas escolas municipais, sobretudo por meio de orientações relativas aos cuidados necessários ao reaproveitamento dos resíduos. De acordo com os idealizadores, o projeto é importante tanto para as pessoas como para o meio ambiente, pois há o desenvolvimento de ações continuadas de coleta e reaproveitamento de itens que seriam descartados, muitas vezes de forma irregular. O projeto conta com um aplicativo que contabiliza as atividades desenvolvidas corretamente pelos estudantes e permite que estes acumulem pontos, os quais serão trocados por materiais e uniformes sustentáveis. O projeto, que contará com a parceria de uma empresa de reciclagem, que irá fornecer containers para serem colocados nas escolas, o material informativo com as instruções do projeto e também o aplicativo para a contabilização dos pontos. O prefeito Beto Bordin destaca a importância do investimento em educação, com foco na preparação dos estudantes para enfrentar os desafios do cotidiano com um olhar mais responsável, voltado à construção de um mundo melhor. Olha que legal, né? Você poder ensinar as crianças, poder introduzir esse meio digital, né? Você sente que é um meio que atrai tanto as crianças de hoje em dia, né? Elas já nascem, bem dizer, sabendo mexer no telefone, sabendo lidar com as redes sociais. Então, uma iniciativa bem bacana da Prefeitura de Jacutinga. E ainda mais com uma atividade dessas que estimula também uma certa competição aí entre os alunos, eles acabam se sentindo mais motivados ainda para participar desse projeto tão importante para já estimular a conscientização ambiental desde cedo. É isso aí, baita sacada. E temos informação do cartão Santa Mônica, né, Rag? Isso aí, temos informações para você. Uma dica, na verdade, né? O cartão Santa Mônica é uma dica para você, porque é um novo jeito de cuidar de toda a sua família. Não é um plano de saúde, tá? O cartão Santa Mônica é pago uma anuidade bem baixinha, que com certeza cabe no seu bolso e te dá acesso a muitas vantagens, como consultas médicas, exames por imagem, também exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono, medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos, vacinação, entre outros serviços como academia, ambulância 24 horas, assistência funeral, farmácias, óticas, produtos ergométricos e ortopédicos. É uma baita para você aproveitar, né? O cartão Santa Mônica, então, você pode estar acessando mais informações por meio do seguinte endereço: santamonicahospital.com.br/cartão, ou passe até lá no Santa Mônica, faça uma visita e peça mais informações sobre esse mundo de vantagens que é o cartão Santa Mônica. E seguimos agora o nosso Bom Dia Região com mais informações, agora também do município de Jacutinga, que o Hospital São Judas Tadeu teve a eleição da nova diretoria na última semana. No último dia 29 foi realizada a prestação de contas, a eleição e a posse da nova diretoria da Associação São Judas Tadeu. O ex-presidente, Arno Rode, apresentou a prestação de contas relativa ao período de seu mandato de 4 anos. Já o novo presidente, o Pedro Zangrande, firmou o compromisso de manter o trabalho que já está sendo realizado para que a entidade continue atendendo a comunidade local e regional. No levantamento dos dados relativos à gestão anterior, Rodney destacou o saldo positivo das ações da instituição, por meio da superação das dificuldades enfrentadas e do registro de superávit financeiro.
O antigo líder do hospital também agradeceu as parcerias firmadas com os municípios de Jacutinga, Quatro Irmãos, Paulo Bento e Ponte Preta, além do apoio oferecido pelos associados e demais colaboradores do hospital. Por fim, ele destacou as conquistas obtidas por meio destas parcerias e da obtenção de recursos em emendas parlamentares. O prefeito Beto Bordin, que esteve presente no evento, salientou a preocupação da administração municipal com os serviços de saúde oferecidos à comunidade. De acordo com o líder do Executivo Municipal, uma grande quantidade de recursos foi destinada à entidade por meio da parceria existente entre o hospital e o poder público, trabalho conjunto que contribui com o progresso constante nos serviços oferecidos à população de Jacutinga e região. Então, assim frisou o prefeito Beto Bordin de Jacutinga. E o hospital, então, recebendo todo esse apoio da administração, elegendo agora uma nova diretoria, esperamos que continue sendo feito um trabalho muito importante para as pessoas lá de Jacutinga e de toda a região do Alto Uruguai. E olha quem chegou por aqui, foi a Renata Zicato, deixando seu bom dia lindona, bom dia a toda essa galera bem legal que está aí nos acompanhando, uma boa quinta-feira para vocês, tá bom? Você que ainda não participou, tá aí escondidinho nos assistindo, manda o seu recado, fale de que cidade você nos acompanha, deixe o seu bom dia nos comentários, porque com certeza a sua participação é muito importante pra gente. A gente não gosta, né, Vicente, de fazer o programa pra ninguém, a gente gosta que tenha muitas pessoas aí interagindo, participando, curtindo a nossa live, porque a gente sabe que tá surtindo efeito o nosso trabalho, né? A Iris Denega participando com a gente, assistindo de Mariano Moro, que legal, hein, Iris? Obrigada pela sua participação, tá bom? Um abração pra galera de Mariano Moro também, que nos acompanha nesta manhã de quinta-feira. E olha só, agora a gente vai mostrar para você um vídeo bem legal, uma reportagem exclusiva com o Dr. Paulo Pasquale, que inventou um método muito legal, criou anos de estudo, né? Se deram para a criação desse método de implantes individualizados. É uma boa alternativa para você que está pensando em dar uma renovada no seu sorriso. Acompanhe o VT a seguir. As quatro técnicas em mandíbula para eliminar próteses fixas já foram difundidas em três cursos teóricos ministrados pelo PhD Paulo Pasquale. Essa técnica, de forma inédita no Brasil e no mundo, pois desenvolvemos ela com uma sequência de estudos de praticamente 12 anos. E nesse final de semana, nessa sequência de 3 dias, estamos com profissionais de várias cidades, de várias regiões do país, aqui do Brasil, onde estamos otimizando o entendimento deles para solucionar algumas situações que na odontologia, até então, nos meus 37 anos de profissão, não tinham soluções que resolviam o desejo do paciente. A fase atual é a aplicação na prática com cirurgia em pacientes. O curso é inédito no Brasil e consiste em técnicas inovadoras de enxertos ósseos odontológicos focados em individualizar implantes, substituir próteses tipo protocolos ou A1-4 por dentes individualizados e substituição de próteses fixas por implantes e dentes individualizados. E hoje essa metodologia que desenvolvemos, chamada TCO, transplante celular odontológico, utiliza somente o sangue de um paciente da região da mandíbula, que não precisa nem centrifugar, nem manipular. É um sangue que a gente descobriu pesquisando, que ele é extremamente potente, com uma alta concentração de células-tronco e outros fatores muito importantes para a formação de estrutura óssea. Para Pasquale, que desenvolveu o método TCO, essas técnicas são uma resposta a pacientes que desejam eliminar as próteses e voltar a ter dentes individualizados. Dando a condição de instalar muitas vezes 14 implantes, uma pessoa que usa uma prótese total, a tradicional dentadura, você consegue individualizar, botar 14 implantes, 12 implantes e ele ter realmente a condição de passar o fio dental e ter essa percepção, esse resgate novamente do passado, de conseguir destraumatizar. O curso aconteceu nos dias 3, 4 e 5 de abril, no Centro Hospitalar Santa Mônica, em Erechim, e contou com 11 profissionais do Brasil, vindo dos estados do Rio Grande do Sul, São Paulo, Pará, Paraná e do Distrito Federal. São anos e anos,
para poder, nos últimos, são 12 anos de estudo, para nos últimos 3 anos somente eu entregar totalmente. Pensei muito de que forma que eu poderia ensinar para que eles pudessem replicar de forma simples, não deixar complexo, só alguns podem. Não, o mais simples, do Oiapoque ao Chuí, qualquer profissional pode realizar. Mas não é só do Oiapoque ao Chuí, pois o método já está sendo o livro traduzido no idioma de espanhol, e também na internet já está sendo traduzido em espanhol e em inglês, pois a gente viu que já pulamos o muro, já estamos do lado de lá e o nosso objetivo realmente é transformar as enxertias ósseas de uma forma simplificada, que a gente sabe que de uma forma muito humilde, com entendimento da fisiologia do corpo, do ser humano, nós, eu digo o Brasil, transformar as enxertias ósseas mundiais, é questão de tempo. Além de bem-estar, a técnica também proporciona benefícios na parte estética, harmonizando a face com o sorriso. Com essa técnica a gente consegue trazer de volta a estética que antes a gente tinha perdido. Muitas vezes a gente consegue devolver uma estética muito melhor do que a estética que o paciente até tinha quando tinha seus dentes naturais, né? A gente tem um estudo, não é só dentário, né? A gente tem um estudo facial. Porque a gente não é só o sorriso, né? A gente é tudo, né? Então, a gente vê cor de pele, a gente vê forma de rostos, a gente vê uma série de fatores que, vamos dizer assim, os dentes se transformam no conjunto dessa obra-prima, né? Nessa obra de arte. Então, o que a gente tenta fazer? A gente brinca, né? Que a gente tem uma fábrica de sorrisos, né? Então, a nossa profissão nada mais é que uma fábrica de fazer as pessoas sorrirem. A iniciativa traz muitos benefícios, mudando literalmente a vida de quem passa pelo procedimento. E estamos aqui entregando nesses 3 dias, fazendo cirurgias lindas, fantásticas, com prazer e vibrante, junto com os profissionais, para eles voltarem para as regiões deles e transformarem vidas mais felizes, né? Bacana, né? E a Nadir Marcondes está participando com a gente por aqui, deixando seu recadinho. Ela falou assistindo de Anápolis, Goiás. Que legal, hein, Nadir? Uma boa quinta-feira para você. Muito obrigada pela sua participação, também pela sua audiência. E nós seguimos com as informações. Agora falando de Aratiba. Campanha arrecada 4 toneladas de lixo eletrônico. A Secretaria de Meio Ambiente de Aratiba realizou no dia 25 de março a campanha Dia D de recolhimento de lixo eletrônico. Ao final da ação, foram contabilizadas cerca de 4 toneladas de resíduos, deixadas pela população local em ecoponto localizado na Praça Central. De acordo com a secretária Rochelle Ongarato, os materiais serão destinados à reciclagem por meio do encaminhamento a uma empresa especializada. A responsável pela pasta salientou que um ecoponto vai ficar instalado de forma permanente no hall de entrada da prefeitura, onde a população poderá realizar o descarte dos resíduos eletrônicos durante o decorrer do ano. Por fim, a Rochelle parabenizou os cidadãos aratibenses por terem realizado o descarte de forma adequada, evitando a contaminação do meio ambiente. Tá aí a informação para você também, né? Do município de Aratiba. E seguimos agora o nosso Bom Dia Região com informações de Três Arroios, que irá promover no dia 30 de abril o dia D de vacinação contra a gripe. A Secretaria de Saúde de Três Arroios comunica que desde o último dia 4 está aberta a 24ª Campanha Nacional de Vacinação contra a Influenza, a Gripe. A campanha, que seguirá aberta até o mês de junho em todo o território nacional, terá em Três Arroios a promoção do dia D, em 30 de abril. Para conseguir realizar as aplicações, é necessário apresentar a carteira de vacinação e CPF. O dia 30 marca o último dia da primeira fase da campanha, em que as aplicações estarão voltadas aos idosos de 60 anos ou mais, aos trabalhadores da saúde, gestantes e puérperas e às crianças de 6 meses a 4 anos. Para os idosos, a vacinação está sendo realizada nas segundas, quartas e sextas-feiras. Já para os trabalhadores da saúde, a imunização acontece nas terças e quintas-feiras e, para os outros dois grupos, mediante agendamento prévio com um agente comunitário de saúde.
Já a segunda fase da campanha, a partir do dia 2 de maio, pretende imunizar os professores e funcionários da rede básica de ensino, indivíduos com comorbidades, mediante receita, pessoas com deficiência permanente, caminhoneiros, trabalhadores do transporte coletivo e rodoviário e brigada militar. Nesta fase, as doses serão ministradas nas segundas, quartas e sextas-feiras. A administração de Três Arroios destaca que os idosos não têm condições de... A administração de Três Arroios destaca que os idosos que não têm condições de comparecerem ao posto de saúde devem comunicar ao agente comunitário de sua microárea ou à equipe de vacinadores da Secretaria de Saúde por meio do telefone 3526-1135 para receberem a imunização em sua residência. Então tá aí a vacina, campanha nacional de vacinação contra a gripe iniciou no último dia 4, então as pessoas que se encontram dentro desta faixa dos 60 anos ou mais, trabalhadores da saúde, gestantes e crianças de 6 meses a 4 anos já podem estar realizando a vacinação contra a influenza. Essa primeira fase segue até o dia 30 de maio. É muito importante que as pessoas busquem se vacinar, se proteger não apenas contra a Covid-19, mas também contra a gripe e as outras enfermidades que possuem vacinação e estão sendo disponibilizadas pela Secretaria de Saúde dos municípios. É isso mesmo, e agora a gente acompanha os resultados do programa Irriga Aratiba, que foram um sucesso. Prefeitura de Aratiba já investe há um ano no Programa de Fomento à Agricultura do município, o Irriga Aratiba, que faz parte das ações do plano de governo do prefeito Gilberto e vice Carbonera. Trata-se de uma iniciativa que beneficia agricultores que querem investir em irrigação e fertirrigação em suas propriedades. A irrigação é feita a partir da água que é lançada nas lavouras. Já a fertirrigação tem um processo semelhante, só que leva até a lavoura os dejetos de suínos, sem a necessidade de transporte dos mesmos por máquinas. Estima-se que uma lavoura irrigada e fertirrigada pode render até 200% a mais no caso do milho, ou até dobrar a produção de pastagens. E agora a gente fala de Barão de Cotegipe. Lista de ganhadores da nota fiscal gaúcha foi divulgada. A Prefeitura de Barão de Cotegipe divulgou o resultado do sorteio programa Nota Fiscal Gaúcha, realizado no dia 31 de março. A atual edição do programa teve o total de 4.042 bilhetes participantes. Os nomes vencedores foram Bruno Sacrezenski, Janete Silvana Capelari, também a Ibanez Antônio Santin, Roberto Cardoso Maneira, a Chanciane Pacheco Rodrigues. Os ganhadores devem se dirigir à Secretaria de Fazenda de Barão de Cotegipe, localizada na Rua Princesa Isabel, 144, portando documentos de identificação com foto para retirar o seu prêmio. A administração municipal informa que o prazo para a retirada do prêmio é de 90 dias. Tá aí a informação também de Barão de Cotegipe. E agora vamos para a Barra do Rio Azul, onde grupos de PCDs realizaram atividade de Páscoa. A Secretaria de Cidadania de Barra do Rio Azul, em conjunto com o Centro de Referência da Assistência Social, o CRAS, promoveu, na última segunda-feira, dia 4, uma atividade de integração com o Grupo de Pessoas com Deficiência, PCDs, que teve como temática a Páscoa. Os participantes receberam uma lembrança alusiva à data comemorativa, além de uma camiseta que identifica o grupo. Na oportunidade, também foi servido um almoço para os presentes. Além dos PCDs, também compareceram às atividades os seus familiares e os frequentadores da ecoterapia do patronato em Erechim. O vice-prefeito de Barra do Rio Azul, o Maximino Basso, e a secretária de Cidadania, Sueli Fascículo, também prestigiaram o evento. Então está aí uma atividade realizada pelo grupo de PCDs lá de Barra do Rio Azul, nesta época comemorativa que nós estamos aproximando, que é a Páscoa. Isso mesmo, e falamos agora de Machadinho. Exames de processo seletivo serão aplicados no sábado. Depois de homologadas as inscrições, os candidatos do processo seletivo simplificado de Machadinho, voltado à formação de cadastro reserva e ao provimento de
vacâncias de forma temporária em cargos públicos do município estão convocados para a realização das provas, que serão aplicadas na manhã do próximo sábado na Escola Estadual de Ensino Médio Castro Alves, localizada na Rua Duque de Caxias, 148. A abertura dos portões será às 7h15, com fechamento às 7h50. O horário para a realização dos exames será entre 8 e 10 horas. As provas práticas para os cargos de motorista e operador de máquinas e equipamentos rodoviários serão realizadas na mesma data, iniciando após a conclusão do teste escrito. Tá aí a informação, então, do município de Machadinho para você. E agora, nós acompanhamos como vai ficar o clima nesta quinta-feira, aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar o tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho nesta quinta-feira. A chuva deve voltar a atingir a maioria das cidades nesta semana. E isso acontece porque as instabilidades que atuam na região serão reforçadas por causa de um sistema de baixa pressão atmosférica que está atuando na região sul do país. Pode ocorrer também temporais em algumas localidades por causa do reforço de ar quente e úmido que vem do norte do país. Mesmo assim, as temperaturas continuam elevadas. Vamos dar uma conferida aqui nos dados. Em Erechim, a mínima será de 16 graus e a máxima chega a 20. A umidade do ar fica mais alta, em torno de 75%, e a previsão de chuva é de 30 milímetros. Em Benjamin Constante do Sul, a mínima será de 17 graus e a máxima chega a 23. A umidade do ar fica em torno de 65% e pode chover cerca de 30 milímetros. E no município de Severiano de Almeida, a mínima será de 19 graus e a máxima atinge 25. A umidade do ar fica em torno de 59%. E também pode chover 30 milímetros. Nós lembramos para você que mais informações relacionadas à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! Tá aí as informações do clima, então, para esta quinta-feira, dia 7 de abril de 2022. E assim, vamos finalizando o Bom Dia Região desta quinta-feira. Mas lembrando você que a partir de amanhã, a partir das 8h30, nós estamos de volta trazendo muitas informações do Alto Uruguai Gaúcho, também dos municípios da região Nordeste. Agradecemos a todos que participaram conosco aqui nas redes sociais, deixando o seu comentário, deixando a sua interação, que deixa o nosso programa mais alegre, nosso programa mais divertido. E voltamos amanhã às 8h30. Até lá. Amanhã vai ter uma coisa muito especial a partir das 9 horas. Você sabe que toda sexta tem o Delícias do Bom Dia, né? Amanhã nós vamos ensinar a fazer um ovo de chocolate recheado. Ah, não, não dá pra perder por nada esse programa, né? Pra você que não tá afim de comprar, quer confeccionar em casa mesmo, é uma delícia. E nós mostramos tudo a partir das 9h. Obrigada a você que assistiu, você que participou, você que curtiu a nossa live. Um beijo no coração e a gente te espera amanhã às 8h30. Até lá, tchau, tchau. Tchau, tchau.